Já estava incluso. Tá, vamos sair agora. Eu já estou com a minha máquina preparada e filme sobressalente. Lá vamos nós. Estamos na Tunísia. Aqui não existem semáforos. Dentro do ônibus de turismo, os carros não passam. Uma coisa impressionante. Uma coisa nunca vista. Os carros passam. Que coisa. Assim é o trânsito na Tunísia. Nós temos que deslocado. Túnez, a cidade, se divide um pouco como todas as cidades importantes do mundo árabe e muçulmano em dois lados. Estamos aqui em Túnez. O guia está aqui falando. Por exemplo, o novo ajuntamento da capital aqui em frente. Atrás uma mesquita, uma das mais antigas. E aqui uma praça. Com bandeiras coloridas. O que são ruínas que está fazendo ali? Estamos aqui passeando por estes locais de venda, de coisas, mercados. Rubens, okay. Por favor. O gordo do animal, a xixi, é uma produção típica da Turquia desde o século XIII, a sempre nesse lado da Turquia. Fumando narguilé. Espanha. Nossa, é um mercado de couros, calçados. Calçados. Marcos e que lugar estranho, né, Rui? Era essa aqui. Ah, é, olha aí. Ah, bonito, né? É. Meu Deus. Ok, agora estamos frente à entrada da Gran Mesquita. A Gran Mesquita chama de Túnez, está aqui frente. Onde há as colinas. Está a entrada, pero sendo delante. E lá está a mesquita. Meu Deus, o banheiro dos homens. É nesse lugar aqui que são espalhados por 10 minutos para compras. Eu não vou fazer nenhum. A entrada do banheiro é aqui onde o Rubens está. Mira. A moça agora foi o banheiro. Ai, que coisa. A passageira do navio comprou um véu, não sei o quê. E aqui tem uma Miss Universo aí, olha. Aqui fizeram uma tiara de prata. E roupa. De tudo um pouco. Pronto, Rubens. Estou subindo uma escadaria aqui, é uma dificuldade, eu não sei como é que está saindo a imagem. É uma sala de tapetes. Uma sala de tapetes. Ah, porque você vê a vista? Sim, senhora. Vai ver tapete, tá ligado, né? Vai ver tapete voador, eu acho, aqui, viu?
Tá ligado? Nós estamos aqui no alto de um terraço de uma loja de tapetes, depois daquela escadaria que eu vi. Terraço onde estivemos a pouco. Aqui teremos uma exibição de tapete voador. O quê? Uma exibição de tapete voador. Onde é que nós estamos, senhor? Estamos em Beersheba, quer dizer, estamos em uma cidade tunisiana do interior, onde as, tudo é azul, as paredes branco. São brancas e as janelas azuis, tudo. E finalmente, um momento de pouca gente aqui neste lugar. Mas olha, azul, tudo extremamente bonito. E saindo deste pequeno